Olá, sejam bem-vindos a mais um Magazine de Badminton. No programa de hoje, vamos mostrar-lhe o que aconteceu no Campeonato Nacional de Séniores, uma das últimas provas da época, e que, como já é habitual, se realizou no Centro de Alto Rendimento das Caldas da Rainha. Durante dois dias, disputaram-se vários jogos, com o segundo a ser reservado para as meias finais e finais, que consagraram novos campeões nacionais, quer em singulares, quer em pares. Em singulares, senhoras, uma das meias finais opôs a madeirense Helena Pestana a Daniela Conceição, dos algarvios xelaguense. Sem grandes dificuldades, a atleta do Sports Madeira garantiu um lugar na final ao vencer por 2-0. Sónia Gonçalves, do Famalicense Atlético Clube, na outra meia-final defrontou Catarina Cristina, do xelaguense. E se o primeiro set foi rápido de terminar, com um 21-5, no segundo a atleta do Clube Algarvio deu mais luta e Sónia só garantiu a final quando fechou em 21-16. A luta entre Sónia Gonçalves e Helena Pestana para sucederem à Olímpica Telma Santos como campeã nacional previa-se renhida e assim foi. As duas atletas mais cotadas chegavam à final sem surpresa e era difícil dizer para que lado penderia o título. Os jogos, até aqui, tinham sido fáceis para ambas. No jogo decisivo, a atleta do Famalicense entrou melhor, vencendo com margem curta por 21-18. Mais experiente, Helena Pestana deu a volta no segundo set, vencendo por 21-12 e deixando para o terceiro a decisão. A divisão dos pontos, num dos jogos mais emocionantes destes campeonatos, levou a que o título só chegasse no terceiro set e aos 21-19. Quando estava 20-19 a favor de Sónia, um erro de Helena Pestana colocou o marcador em 21-19, que deu o título a Sónia Gonçalves. De um lado a festa pautada por sorrisos e abraços, do outro, muitas lágrimas. Sónia, título de campeã nacional, como é que correram estes campeonatos? Eu durante o ano não ganhei, apenas tive a oportunidade de ganhar uma prova, nomeadamente com a Helena Pestana. Sempre que joguei contra ela foi sempre jogos bastante renhidos, acabei por perder sempre, mas hoje eu tive a alegria e vontade de vencer. O resultado do Sorriu para mim, apesar de ter sido um jogo bastante difícil, bastante ponto a ponto, eu tanto podia calhar para uma ou para outra, felizmente a vitória sorriu a mim. O que é que fez a diferença? Eu penso que era mais na expectativa de quem é que iria falhar, de procurar o erro, de não sermos nós a errar e sim a fazer as coisas certas e estar na expectativa de quando é que ela pudesse errar. É claro que tive que entrar com uma boa intensidade, com muita vontade e bastante garra, e foi basicamente isso que me deu a vitória. Em singulares homens, Pedro Martins, campeão em título, defrontou na meia-final o novo campeão de sub-19, Bernardo Atilano. O atleta do xelaguense não precisou de mais de dois sets para garantir a presença em mais uma final dos Nacionais de Séniores e derrotou o atleta do NGD por 21-9 e 21-18. Bruno Carvalho e Hugo Batista discutiram o outro lugar na final. O jogador do Shell, que eliminou nas rondas anteriores João Alves e Nuno Santos, foi quem conseguiu o lugar para disputar o título de campeão com Pedro Martins, vencendo o Batista por 21-17 e 21-12. Sob o olhar atento do responsável da Comissão de Gestão Local do CAR, Joaquim Lopes, Pedro Martins e Bruno Carvalho, atletas do mesmo clube, discutiram quem seria o campeão nacional. Aos 25 anos, o atleta olímpico, nascido no Algarve, soma quase 50 títulos nacionais e já tem no currículo várias vitórias em torneios internacionais. Longe da carreira do colega, o lisboeta Bruno Carvalho completou a sua segunda época enquanto sénior. O encontro entre os dois jogadores não teve um ritmo muito elevado, com Pedro Martins a controlar todo o encontro. E foi sem surpresas que no final Pedro Martins subiu ao pódio. No primeiro set, o atleta algarvio fechou em 21-16. No segundo,
Bruno Carvalho não teve hipótese de chegar aos 10 pontos, com Pedro Martins a fechar em 21-9 e a conquistar o 6º campeonato consecutivo. Mais um título de campeão nacional. Já estás tão habituado que a sensação já não tens muito, ou mesmo assim continuas a sentir uma emoção muito forte? É sempre bom ganhar e isso faz-me dar mais motivação para continuar e a lutar pelo objetivo. Por mais que seja, não é só mais um título, é o continuar, é o acreditar, continuar a acreditar que estou num bom caminho e que continuo e que vale a pena continuar a trabalhar. É isso. Em pares homens, uma das meias finais opôs duas duplas do Chelaguense. Bruno Carvalho fez dupla com Tomás Nero e Fernando Silva, um dos jogadores mais velhos neste campeonato, fez par com Hugo Rodrigues. A sorte e a final sorriram à dupla de Bruno e Tomás. Só que foram precisos 3 sets para lá chegar. Bruno Carvalho e Tomás Nero venceram o primeiro por 21-19, Fernando e Hugo fecharam o segundo em 21-18 e o terceiro set ficou em 21-19. A outra meia-final de pares homens colocou frente a frente Diogo Silva e Nuno Santos, da Associação Académica de Coimbra, à dupla do Clube Desportivo e Recreativo dos Prazeres, do Artanjo, que em sub-19 conquistou o título de pares homens com Bernardo Batilano, e Hugo Batista, derrotado na meia-final de singulares homens por Bruno Carvalho. O primeiro set foi mais equilibrado, com o resultado a ser fixado em 21-19. Já no segundo, a dupla de Coimbra foi mais assertiva e fechou em 21-15. Agora pela frente estavam Bruno Carvalho e Tomás Nero. A dupla da equipa algarvia teve uma meia-final mais desgastante do que o par de Coimbra, mas isso não se sentiu no jogo que garantia o título. Com alguns erros cometidos de parte a parte, foi mesmo o pormenor que acabou por fazer a diferença. Bruno Carvalho e Tomás Nero venceram o primeiro set frente a Diogo Silva e Nuno Santos por 21-16 e o segundo já não foi tão extenso, terminando aos 21-11. A medalha de campeões de Bruno Carvalho e Tomás Nero mantém o título na Chelaguense, já que a dupla sucede a Hugo Rodrigues e Fernando Silva como novos campeões nacionais de pares homens. Mas como é que foi esta final? A final foi muito boa, acho que jogámos muito bem, começámos um bocado nervosos, mas depois demos a volta e impomos o nosso jogo, que acho que é superior ao deles, e correu muito bem, penso que correu muito bem. O que é que no vosso jogo fez a diferença para conseguirem vencer o campeonato? Penso que treinámos melhor algumas situações que errámos nos últimos torneios, começámos esta época com alguns defeitos e fomos corrigindo ao longo da época e acho que conseguimos superior nos armos e foi muito bom. E dentro das vossas características, daquilo que tu tens, daquilo que o Tomás tem, o que é que achas que vos une? Ou seja, faz de vocês acho uma boa... Acho que funciona muito bem, acho que ele completa bastante as falhas que eu tenho no jogo em termos de par, da mesma maneira que eu acho que complementa as falhas dele. As minhas falhas são mais o jogo na rede, enquanto as falhas dele mais lá atrás, e então acho que funcionamos muito bem no par no geral. Em pares senhoras, Gabriela Pereira e Joana Lopes, da Associação Académica de Espinho, encontraram na meia-final as algarvias de Daniela Conceição e Catarina Cristina, que já tinham deixado pelo caminho as madeirenses Helena Pestana e Luísa Faria numa vitória por 2-1. Muito equilibrado, o jogo só ficou concluído na melhor de 3, com a vitória a sorrir à Chelaguense, que venceu por 2-1. Mariana Leite e Dalila Belém garantiram a outra vaga na final, vencendo por 2-1, com os parciais de 21-14, 13-21 e 15-21. A dupla composta por Joana Amaral e Carolina Marques, que até entrou a vencer no encontro. Assim, a final de pares senhoras foi 100% chelaguense.
A competição estava lá, era esse o principal objetivo, mas também foi uma final com sorrisos e a cumplicidade de quatro jogadoras que se conhecem muito bem, que convivem durante muito tempo e que treinam juntas. Principalmente para Daniela Conceição. Ainda júnior disputou finais na sua categoria, mas não conseguiu nenhum título, ao contrário do que aconteceu em séniores, levando das Caldas da Rainha duas medalhas ao peito. Daniela e Catarina foram superiores nos dois jogos, que lhes valeu o título de campeãs de pares senhoras, vencendo Mariana Leite e Dalila Belém por 21-13 e 21-17. Primeiro título na Nacional de Séniores, como é que foi este jogo? Foi bom, nós já tínhamos jogado várias vezes contra elas, até porque elas são do nosso clube, mas foi bom, jogámos bem e elas também. Foi um jogo intenso, mas o resultado até foi dilatado. Sim, o jogo durante as jogadas foram boas e algumas foram cumpridas, mas depois que nós conseguimos ganhar vantagem. O que é que faz de vocês uma dupla campeã e uma dupla vencedora? Eu acho que é a vontade de querer jogar bem e querer ganhar. E darmos bem uma com a outra, isso é muito importante. Estamos sempre a falar uma com a outra, a cada jogada, a cada jogo, o que é que temos que melhorar e o que é que temos de fazer e não fazer. Eu acho que isto é bastante importante para cada par e para nós resulta. Depois dos singulares e dos pares homens e senhoras, só fica a faltar os pares mistos. Numa das meias, Bruno Carvalho e Sónia Gonçalves defrontaram Catarina Cristina e Tomás Nero, num jogo levado ao terceiro set e que a primeira dupla venceu por 2-1, arrecadando um lugar na final. Daniela Conceição fez par com o experiente Fernando Silva e, na outra meia-final, a dupla defrontou Miguel Rocha e Dalila Belém em mais um encontro 100% chelaguense e que a primeira dupla acabou por ganhar ao vencer em dois sets por 21-16 e 21-19. Fernando Silva é o perfeito exemplo de que a idade não cria barreiras num desporto como o badminton. A experiência ganha em muitos anos de competição, o atleta nascido em Peniche mostrou estar em muito boa forma aos 41 anos, tendo disputado pares homens e pares mistos. E foi aqui, ao lado de Daniela Conceição, que deu à chelaguense mais um título. A dupla do Clube Algarvio defrontou na final a já coroada campeã nacional, Sónia Gonçalves, e Bruno Carvalho, vice-campeão masculino. Foi um encontro bem jogado, só que Daniela e Fernando não deram grandes hipóteses à outra dupla. No primeiro set, o jogo ainda teve algum equilíbrio, com o marcador a ser fixado em 21-16, o que fazia prever um segundo set na mesma base e uma consequente decisão no terceiro set. Só que isso não sucedeu. Daniela e Fernando esperaram para a vitória e o resultado desta vez foi bem dilatado, 21-9, e estavam encontrados os novos campeões do pares mistos. Dois sets, está entregue o título de pares mistos. Como é que foram este jogo? Foi um jogo bem pensado. Tivemos o último torneio que tínhamos perdido com eles. Eu tive a oportunidade de ver o jogo e ver os erros que eu e a minha parceira cometemos. Para este já vinha com o jogo estudado. Sabia que ia ser um jogo que podia ser complicado, mas nós, como estudámos bem o jogo, tornámos-o simples. Há duas semanas estiveste aqui e os resultados foram diferentes. Sais daqui com dois títulos de campeã. Qual é esse? É verdade. No meu escalão de sub-19 tive duas finais, mas não as ganhei. Fiquei em segundo lugar e agora tive outras duas finais aqui em séniores e ganhei. É bastante bom para mim e estou muito feliz. A época está quase a terminar, mas já sabe que há sempre informação disponível na página da Federação Portuguesa de Badminton no Facebook.